Olá, boa tarde a todos. Estamos aqui mais uma vez para fazermos juntos o Evangelho no Lar. Sejam todos muito bem-vindos. Vamos inicialmente fazer a nossa leitura preparatória, o livro Minutos de Sabedoria, de Carlos Torres Pastorino, a mensagem de número 177. Faça questão de ser alegre e otimista. Nada na terra pode destruir a felicidade do homem otimista e alegre. Se lhe chegarem dores, receba-as com calma e não se deixe atingir por elas. Não coloque sua felicidade no que lhe vem de fora. Construa sua felicidade dentro de você mesmo, fazendo consistir sua aventura no progresso constante da vida do espírito, na sabedoria do coração. Né? Que nós sejamos felizes. É que a gente consiga entender que as dores, na verdade, quando elas vêm, chegam até nós, né? É para o nosso crescimento, para a nossa evolução. Então, vamos agora fazer a nossa prece inicial, respirando, mentalizando Jesus bem pertinho de nós. Vamos agradecer primeiramente ao nosso Pai por essa oportunidade de estarmos aqui fazendo juntos o nosso Evangelho no Lar. Agradecer por estarmos aqui encarnados no nosso planeta Terra, que é a nossa escola bendita. Agradecer ao nosso Mestre Jesus por nos trazer o Evangelho, por nos trazer a doutrina espírita, que nos esclarece tudo direitinho, explica, deixa de uma forma clara tudo que ele nos trouxe na época em que esteve aqui encarnado, todos os ensinamentos. Agradecer a espiritualidade amiga que está sempre junto de nós, são os nossos anjos da guarda. Pedimos que ele nos auxilie no estudo desta tarde, para que a lição que será lida aqui hoje, ela possa nos trazer consolo, né, conforto, que aumente cada vez mais a nossa fé. Essas lições são nosso alimento, elas nos fortalecem para que a gente possa dar continuidade, sempre com equilíbrio na nossa caminhada. Então, assim, nós vamos dar início ao nosso Evangelho no Lar de hoje. Que assim seja. Então, hoje nós vamos ler o capítulo 11 do Evangelho segundo o Espiritismo, Amar ao Próximo como a Si Mesmo. O título do que nós vamos ler é O Mandamento Maior, fazermos aos outros o que gostaríamos que os outros nos fizessem. Parábola dos credores e dos devedores. Essa parábola vai ser, a gente vai ler em outra ocasião. Nós hoje só vamos ler os itens 1 e 2. Os fariseus, tendo sabido que ele fechara a boca dos saduceus, reuniram-se. E um deles, que era doutor da lei, propôs-lhe esta questão para o tentar: Mestre, qual é o mandamento da lei? Qual é o maior mandamento da lei? Jesus respondeu: Amarás o Senhor teu Deus de todo o teu coração, de toda a tua alma e de todo o teu espírito. Este é o maior e o primeiro mandamento. E aqui tendes o segundo, semelhante a esse: Amarás o teu próximo como a ti mesmo. Toda a lei e os profetas se acham contidos nestes dois mandamentos. Então, essa máxima, essa passagem, está no Evangelho de Mateus, no capítulo 22, versículo 34 a 40. Vamos agora ao item 2. Fazei aos homens o que gostarias que eles vos fizessem, pois é nisto que consistem a lei e os profetas. Essa passagem também está no Evangelho de Mateus, capítulo 7, versículo 12. E a outra é: tratai todos os homens como gostarias que eles vos tratassem. Essa já está no Evangelho de Lucas, capítulo 6, versículo 31. Então, para a gente refletir, para a nossa reflexão do nosso Evangelho de hoje, eu trouxe aqui o livro Jesus no Lar, que foi ditado pelo Espírito Neo Lúcio, psicografado por Francisco Cândido Xavier. É para nós fazermos uma reflexão da lição de hoje. Esse livro aqui, esse livro Jesus no Lar, ele trata narra a história de quando Jesus ele esteve aqui entre nós, ele esteve hospedado na casa de Simão Pedro. Foi na época que ele saiu já para fazer a divulgação da Boa Nova, a divulgação do Evangelho.
Então ele ficou um tempo hospedado na casa de Simão Pedro, certo? Então, cada capítulo desse livro aqui, ele narra um evangelho no lar que ele fez na casa de Simão Pedro, com os problemas do dia a dia. Então, são leituras, assim, são ensinamentos valiosos que nós podemos tirar para o nosso dia a dia, certo? Cada capítulo desse. Então, vamos aqui para o capítulo 1. Eu separei alguns trechos de textos que vai nos auxiliar na nossa reflexão. Lá no capítulo 1, Jesus ele faz a observação aqui: será que a gente está pondo em prática esses ensinamentos que nós lemos, esses dois mandamentos que a gente já leu aqui no Evangelho segundo o Espiritismo, capítulo 11, que é amar, os dois maiores mandamentos, né, que englobam toda a lei e os profetas: amar a Deus acima de todas as coisas e ao próximo como a si mesmo. Nesse primeiro capítulo já faz esse questionamento. Aí eu vou ler esse textinho. A paz do mundo começa sob as telhas a que nos acolhemos. O título desse capítulo é O Culto Cristão no Lar. Então, a paz do mundo começa sob as telhas a que nos acolhemos. Se não aprendemos a viver em paz entre quatro paredes, como aguardar a harmonia das nações? Se nos não habituamos a amar o irmão mais próximo, associado à nossa luta de cada dia, como respeitar o eterno Pai que nos parece distante? Então, é esse questionamento que se a gente não tem amor ainda por aqueles com quem nós convivemos, né, como nós vamos respeitar o Pai que nos parece distante? Então, aqui já tem esse questionamento de Jesus nos chamando a atenção, que a gente ainda não está conseguindo realmente pôr em prática os seus ensinamentos, certo? E mais adiante ele fala aqui, ó: o evangelho não foi iniciado sobre a multidão, mas sim no singelo domicílio dos pastores e dos animais. Quer dizer, Jesus, antes dele sair para divulgar o evangelho naquela região ali, né, da Judeia, ele instaurou o evangelho no lar, na casa de Simão Pedro, certo? Ou seja, esse também já é um grande ensinamento para a gente, que mostrando, Jesus nos ensinando, nos mostrando que é necessário que a gente ponha em prática, primeiramente, os seus ensinamentos no nosso lar, em nós, né? E no nosso lar. E o evangelho adentre, primeiramente, no nosso lar. A gente põe em prática com aqueles do nosso convívio diário, certo? Esse trechinho que achei importante, que já está no capítulo 1. E o do capítulo 2, o título é Escola das Almas. Jesus aqui ele também chama atenção, porque no nosso lar nós estamos em contato com pessoas diferentes, né? Nós não temos os mesmos temperamentos. Então aqui ele já nos esclarece que essas diferenças são importantes. Quando nós observamos no outro, né, nós examinamos aspirações e tendências que não são nossas, nós observamos as imperfeições do outro. Então, quando nós nos deparamos com esses diferentes no nosso convívio, nós estamos sendo convidados a desenvolver em nós as nossas virtudes: a paciência, a tolerância, o perdão, né, a caridade. Nós estamos sendo convidados a desenvolver nossas virtudes e consequentemente, as nossas imperfeições, elas vão se desfazendo. Então, é por isso que é necessário, por isso essas confusões, às vezes, nas nossas casas, porque se todos que estivessem ali tivessem o mesmo temperamento, a gente não ia desenvolver, nós não iríamos evoluir, nós não iríamos progredir, né? Então, a partir do momento que a gente está lidando com essas diferenças, a gente já está desenvolvendo as nossas virtudes. Então, é um exercício desse observar o outro, né? Quando a nossa interpretação de que a gente está nos causando raiva, está nos irritando, mas a partir do momento são oportunidades. A gente precisa mudar esse olhar, que essas ocasiões são justamente a oportunidade da gente exercitar e praticar as nossas virtudes.
Só assim elas vão se desenvolvendo, porque para a gente ser expert em alguma coisa, para a gente ser especialista em alguma coisa, é preciso que a gente exercite muito. Então, que a gente se esforce, tente mudar esse nosso olhar, e quando acontecerem essas contendas dentro do nosso lar, que a gente observe isso, opa, é uma ótima oportunidade de eu desenvolver as minhas virtudes, né? Paciência, tolerância, abnegação, são as virtudes que precisam de estar assim, se desenvolver. Porque assim, quando a gente está, e aqui continua, né? O lar é um curso ligeiro para a fraternidade que desfrutamos na vida eterna. Então, por que é um curso ligeiro? Porque a nossa existência, nós somos espíritos imortais, né? A nossa existência agora, nós somos criados e não deixaremos mais de existir. Então, precisamos encarnar aqui no planeta Terra, que é a nossa escola, né? Para evoluirmos. Então, ele está dizendo aqui que o nosso lar é um curso ligeiro, porque passa muito rápido. Quando nós estamos desencarnados, nós aprendemos também, mas é quando estamos encarnados que colocamos em prática tudo que nós acumulamos nas nossas existências. E só assim nós vamos galgando posições na nossa escala evolutiva, nós vamos evoluindo. Então, por isso que é necessário que a gente aproveite as nossas encarnações e a gente vai exercitando para desenvolver as nossas virtudes. Então, ele completa aqui: sofrimentos e conflitos naturais em nosso círculo são lições, certo? Se o planeta Terra é a nossa escola, o nosso lar é um curso ligeiro. Tem mais outro ensinamento de Jesus aqui, esse já foi do segundo capítulo. E tem também, eu peguei mais outro trechinho aqui do prefácio, já o prefácio ele foi ditado pelo Espírito Emmanuel, certo? E no prefácio Emmanuel já diz assim, que o homem, quando ele compreende a grandiosidade do Evangelho, a grandiosidade da Boa Nova, ele fica feliz quando ele vai no templo, ou seja, quando a gente vai na igreja, quando a gente vai no centro espírita para escutar os ensinamentos de Jesus, né? As palavras do Evangelho, a gente fica muito feliz com isso. Mas o homem, quando compreende a grandiosidade da Boa Nova, ele já leva o Evangelho para dentro do seu lar, que Emmanuel se refere aqui como santuário familiar. E quando a gente leva o Evangelho para dentro do nosso lar, aí ele continua aqui, é Jesus, então amigo celeste, ele passa a controlar as paixões, a corrigir as maneiras e a inspirar palavras. Jesus vai começar a agir em nós e a partir de nós, né? Habilitando o aprendiz a traduzir-lhe os ensinamentos eternos por meio de ações vivas. Ou seja, a partir daí já começamos a pôr em prática todos os ensinamentos que nós estamos recebendo. E é quando nós já levamos o Evangelho para dentro do nosso lar, com os quais espera o Senhor estender o divino reinado de paz e de amor sobre a terra. Eles levando o Evangelho para o nosso lar, nós já estamos implantando em nós o reino de Deus, de paz e de amor. Em nós e no nosso ambiente, a gente vai percebendo que já está tendo um ambiente de paz, de harmonia, e essa paz vai se ampliando, né? Vai se estendendo por sobre a terra. Esse é o objetivo que Jesus tem, certo? De implantar o reino de Deus aqui no nosso planeta Terra, em nós, no nosso planeta Terra. Então, quando o Evangelho penetra o lar, o coração abre mais facilmente a porta ao divino ao mestre divino. Ou seja, quando a gente leva o Evangelho, aquele homem que já percebe a grandiosidade dos ensinos de Jesus, a grandiosidade da Boa Nova, leva o Evangelho e aqueles que ouvem as suas palavras que estão no lar, já começam a permitir que o seu coração abra as portas para que o Mestre Jesus, o Divino Mestre, ele adentre. E quando ele já faz parte do nosso coração, então ele já começa a agir em nós e através de nós. Certo? Essa é a parte que está aqui no prefácio. Certo? Que foi de Emmanuel. Certo? Então, foi nessa última frase, que quando o Evangelho penetra no lar e o coração abre mais facilmente, que
trouxe para a nossa lição de hoje, que já traz o coração aberto para receber Jesus. Então, o que é que a gente, nós que estamos aqui fazendo o Evangelho, já compreendemos a grandiosidade da Boa Nova, dos ensinamentos de Jesus, né? Já estamos fazendo aqui o Evangelho no lar. Mas o que é necessário? Necessário que a gente faça essa reunião familiar, que o Evangelho no Lar seja feito em família. A gente faz o convite para aqueles que estão daquele nosso convívio e aqueles que aceitarem. Às vezes podemos fazer com uma pessoa só se não aceitarem, mas é necessário que a gente escolha pelo menos um dia da semana e a gente leia esse Evangelho em voz alta, para que aqueles que estão, que fazem parte do nosso convívio, vá ouvindo e vá assimilando. E, consequentemente, o coração vai ficando, aquele coração que está mais endurecido, ele vai se abrindo para aquelas lições e vai passando a observar que aquele que está fazendo o estudo já está pondo em prática aquelas lições que ele está lendo naquele momento. Então, aquele coração já vai se abrindo, aquela porta vai se abrindo, Jesus vai penetrando e vai começar a trabalhar. Então, a partir daí, quando a gente percebe que a gente está fazendo o Evangelho no nosso lar, a gente vai percebendo como as coisas vão mudando, né? Como o nosso lar vai se enchendo de paz, vai ficando mais em harmonia, ou seja, é o reino de Deus, é Jesus agindo em nós, e já é o reino de Deus que está sendo instaurado no nosso coração e no nosso lar. Então, o entendimento maior dessa lição de hoje foi isso, que a gente se esforce para a gente fazer nós mesmos, porque a gente fazendo, a gente vai se habituar a fazer a nossa oração, e vai fazer muito bem para o nosso lar, vai se iluminando. Esse também, essa orientação, ele está aqui, tem aqui a capa do livro, então no fundo da capa tem essa orientação aqui no livro Jesus no Lar. A reunião familiar semanal em torno do Evangelho é prática das mais úteis aos cristãos. Então, não importa qual a religião, se for de outra religião, pega o Evangelho, o Novo Testamento, faz uma leitura, pega um livro de uma leitura edificante, comenta e está feito o Evangelho no lar, uns 20 minutos mais ou menos, certo? Agora, quem for da religião espírita, tem dizendo aqui, ó, recomenda-se que junto com o Evangelho segundo o Espiritismo, você junte também o livro dos Espíritos e outros livros da escolha do grupo, mas que o livro Jesus no Lar esteja sempre nas reuniões, ou seja, que esse livro esteja sempre nas reuniões para leitura e consulta. Por quê? Porque esse livro aqui nesse livro aqui constam todos os ensinamentos, todos os dias Jesus fazia o Evangelho no Lar, na casa de Simão Pedro. Então, esses ensinamentos são valiosíssimos para nós, para a gente, porque vai nos auxiliar também no nosso dia a dia, certo? E ele continua aqui em grupos onde hajam crianças, é útil acrescentar o livro Pai Nosso pelo Espírito Memê, certo? Então, essa orientação está aqui no livro Jesus no Lar. Então, que a gente, num esforço, nós já estamos fazendo aqui, mas seria ótimo que a gente fizesse um dia da semana, se não puder com a família toda, mas que faça pelo menos um, mas que seja em voz alta, que com certeza a gente vai notar como o nosso lar vai se transformando, certo? Então, essa foi a nossa reflexão de hoje. Então, nós vamos fazer a nossa prece final, agradecendo ao nosso Pai, né, por essa oportunidade, ao nosso Mestre Jesus, a espiritualidade amiga sempre, por essa oportunidade de estarmos aqui, né, escutando esses ensinamentos, ou seja, a espiritualidade pegando na nossa mão e nos orientando. É esse o caminho para que você possa pôr em prática esses ensinamentos, né? Porque o nosso fardo com Jesus fica mais leve. Então, que a gente coloque Jesus dentro do nosso lar, nos nossos corações. Então, nesse momento, nós estamos vibrando sentimentos bons, estamos falando de Jesus, falando coisas boas, sentimentos bons de amor, de paz, de harmonia. Então, que essas nossas vibrações, elas possam chegar até aqueles nossos irmãos que estejam passando por dificuldades, estejam passando por momentos aflitivos. Pensamos também, vamos lembrar também daqueles nossos familiares que estão
às vezes pedem orações para nós, que essas nossas vibrações cheguem até eles, que sejam abençoados pelo nosso Pai, que o nosso Pai nos abençoe a todos. E pedimos também a nossa Mãe Maria, que é a Maria Santíssima, a consoladora dos aflitos. Então pedimos a nossa Mãe Maria que nos envolva todos sempre com o seu amor de mãe, que todos nós necessitamos. Graças nós damos a todos por tudo e que assim seja. Então, hoje, meus irmãos, esse foi o nosso Evangelho no Lar de hoje. Agradecemos a presença de todos aqui. Que a paz de Jesus esteja com todos vocês e até o próximo Evangelho no Lar.